Mayra! Para! Não tenho tempo para isso. Mas... não tenho tempo para isso. Thank you.
Olha ela lá. Meu Deus. Thank you.
Aonde você vai? Não vou deixar você machucar a Lily. Machucar a Lily? Eu nunca faria isso. Amo minha filha. Seu amor não pode protegê-la. Só eu posso fazer isso. Falei pra você ir embora! Não posso deixar que ela pegue a Lily. Essa é a nossa casa. Ela deve estar lá. Não posso parar agora.
vamos conseguir libertar Lily antes de saberem que estamos lá. Quando ela sair, estaremos praticamente invisíveis. Essa teve conversa de agora. Devemos conseguir libertar Lily antes de saberem que estamos lá. Quando ela sair... Eles baixaram a guarda. Union está rodando tão bem que não estão monitorando de perto. É agora ou nunca. Devemos conseguir libertar Lily antes de saberem que estamos lá. Quando ela sair, estaremos praticamente invisíveis. Tem certeza quanto a isso, Theodore? Além de alto escalão como você, tome minha decisão, Kidman. Não consigo mais ficar omisso enquanto eles usam aquela pobre menina para suas necessidades egoístas. O filho da puta sabia o que estava fazendo antes mesmo de entrar aqui. Está em Union, aguardando instruções. Vamos, Myra. Está na hora. Eu sei. Mas se eu não fizer isso, vão perseguir a Lily e colocá-la de volta lá dentro. Esmeralda está em Union, aguardando instruções. Vamos, Myra. Está na hora. Tem certeza disso, Myra. Quando se tornar o núcleo, você vai... Eu sei. Mas se eu não fizer isso, vão perseguir a Lily e colocá-la de volta lá dentro. Não posso deixar isso acontecer. Só me prometa que vai levar a Lily pro Sebastian quando tudo acabar. Prometo, Myra. Acho que nos despedimos aqui. A Myra estava planejando se tornar o núcleo? Por quê? Foi aí que aconteceu, quando esse lugar começou a desmoronar. Vamos ouvir você convencer o diabo a te devolver, Wallace. Nunca vou me esquecer do sacrifício que fez, Hoffman. Falei para ter cuidado com aquela coisa, Sykes. Espero que tenha saído.
Temos que parar de nos encontrar assim, detetive. Receio que essa será a última vez que poderei te ajudar. Sinto o fim se aproximando. Você esteve aqui por mim o tempo todo. Nas duas vezes. Talvez eu tenha estado com você há mais tempo. Como assim? Quem é você? Eu sou quem sempre fui. Sou quem sempre serei. Sou a quem você recorre quando precisa de força. E agora precisa de mim mais do que nunca. E quando tudo isso acabar? Quando acabar, você não precisará mais de mim. Porque isso vai acabar? Ou porque vou estar morto? Mesma resposta para os dois casos. Agora, vamos te preparar. Fazendo, Myra? Estou protegendo minha filha. Corra, Lily. Se esconda. Vou te achar, prometo. O que você pensa que está fazendo, Myra? Estou protegendo minha filha. Sua idiota. O poder que ela controla, você não entende. Não. Você não entende o que eu vou fazer para protegê-la. Maldita Myra! Você não pode fugir de mim. Eu te encontrarei! Conseguiu, Myra. Protegeu ela. Mas agora está colocando ela em perigo. Sebastian.
Por que você está lutando comigo, Myra? Você não entende. Essa é a nossa nova casa. A Lily ficará a salvo aqui, feliz, livre de medo, livre de dor. Não, Myra. Isso não é real. Dor faz parte da vida real. E amor também. Se ela ficar aqui, não vai viver uma vida livre de medo. Porque não vai estar vivendo uma vida. Você não entende. As coisas que eles fizeram com ela, eu posso protegê-la. Não. Por favor, me deixa tirar a Lily daqui. Vamos fazer isso juntos. Podemos ser uma família de novo. Não! Ninguém vai tirar minha filha de mim! Não. Por favor, Myra. Ainda temos tempo. Podemos sair. Eu não vou deixar a Lily aqui. Por favor. Qualquer um que tentar deve morrer! Não, não me obriga a fazer isso! Caramba, Myra, para com isso! Pensa no que você está fazendo! Embaixo do seu nariz.
Estava embaixo do seu nariz. Estava quando precisamos de você. Você deixou Figaro com ela. Você é inútil!
Você fez nada por ela. Desperdiçou sua vida. Você recebe o que merece. Você recebe o que merece.